Hello. Bom dia, boa tarde, boa noite, tecnologia mundana. Ok, Google, how far is the moon? Não interessa pra você, palhaço. Na verdade, quando você compra isso aqui, vem com um teste pro Google Music. Você pode ouvir a música da banda que você quiser. Ok, Google, play Jethro Tull. Não é porque você é um merda que você tem que botar música de merda pra todo mundo ouvir merda. A gente tá gritando quase 10 da noite no quarto com o Google. Pronto, agora a gente tem esse dispositivo que pode tocar a música que a gente pedir. Ele pode se conectar com as outras coisas na casa e responder as perguntas que a gente quer. Ok, Google, who is Leon from Coisa de Nerd? O de sua mãe. How to say desk em português? A porra de uma mesa. Nossa, voz conhecida e okay. Amada. How much is 5 plus 7 plus 8 times 12 divided by 14? 7. Tá certo? Não sei. Sei que foi rápido. Ok, Google, do you love me? Hã? Quer namorar comigo? Oh! Conheço também. Do you love him? Eu sei lá, porra. O negócio é que você pode até adicionar coisa na sua agenda que depois é notificado pra você no celular. Ok, Google, I'll have an appointment with a doctor tomorrow at 5 p.m. Foda-se! Yes. Você tá surdo? Tá com vida alta. Então uma consulta pra você. Adicionar aí, tá? Ok, Google, do you like me? Eu admiro mais a merda do que vocês. A gente não combinou isso, Google.